Vai, gatinho, vai! Olha aí! Aí, ó! Nossa, cara! Vai! Vai! Patrulha 303, irmão! Não, aí vai dar um dedo. Ai, não, eu tô pra baixo. Só uma. Aí. Vixe, Maria! Tá louco! Vai pra nós ver. Vai lá, grauzinho de leve, vai. Grau. Uhul. Vai, de novo, de novo. Vai, vai, agora, agora cutuca com vontade, minha embreagem. Vai. Uhul. Uhul. Aê. A beleza vazia ainda. Acabou a força. Oh,
Segura aí, Dilma. Dilma, você tá comendo direito, né, Dilma? A moto, mira, olha a moto, Só pra você. Jesus, Dilma. Filma. Meu Deus, os dois bêbados. Sai, Dilma. Vai lá, Dilma. Não, vai Desce lá. Desce aí, Dilma, pra você filmar, caramba. Não.